Eu não vou voltar. Eu não vou voltar. Eu vou ficar aqui. Chegar aqui no Granvelas e estou sendo recebida, olha que coisa linda, olha, pelo Roberto, com uma toalhinha geladinha, cheirosa. Gente, isso aqui se chama primeiro mundo, tá? Vocês não estão entendendo. Olha que lindo, tem um gelo arredondo. Muito aqui dentro de uma piscina de borda infinita, uma delícia. E a maioria dos hotéis tem essas piscinas de borda infinita para que você tenha a sensação de estar dentro do mar, porque o mar aqui é um mar um pouco mais perigoso. Não são todas as praias que você consegue entrar, mas você fica muito bem aqui na piscina. A água é quente e você tem a praia toda para você passear. Eu não vou voltar, eu vou ficar aqui. Vou trazer a família inteira. E se vocês quiserem vir assim, desfrutar dessas coisas boas, pode vir que eu recebo vocês, tá? Um beijo. E estamos aqui dentro do Granvelas. Nós vamos agora cozinhar na cozinha do restaurante Luca, que é um dos restaurantes 5 estrelas que nós temos aqui. Estamos com o chefe, que vai me apresentar toda a cozinha e vai falar um pouquinho do que é servido aqui no Luca. Buenas tardes a todos, yo soy Antonio La Mónica, chef del restaurante del Gran Vela y Los Cabos. Nuestra cocina es una cocina tradicional con un toque mediterráneo y contemporáneo. Então aquí a gente está un poco en casa mesmo, tá? Então espero que vocês gostem. Olha que lindo isso aqui! Eu já recebi ontem um bonezinho com meu nome e agora eu tenho um avental. Ai, adoro! Ele vai me ajudar, é um outro chefe. E eu acabei de propor uma competição aqui com o Antônio, porque o Aldo está filmando, meu cameraman, marido, enfim, vocês já sabem. Então ele não podia cozinhar, porque se ele cozinhasse, vocês não iam ver. Então a gente vai fazer uma competição aqui, Itália-Brasil. Eu acho que já está perdida a competição, mas como boa competidora, eu vou fazer. Risoto do chefe e o risoto do chefinho. Olha, tá vendo? Muito bem! Bom, gente, eu vim fazer um passeio, vim conhecer a cidade de San José de los Cabos e eu tô aqui com o Hector, da Epic, que ele tá me levando. Agora a gente tá assim, ciceroneada, e ele vai me contar um pouquinho da história daqui. Eu tô na frente da igreja, é uma catedral daqui. Como a catedral, sim, a missão de San José, a igreja principal de San José. San José foi fundado pelos espanhóis como somente um porto de abrigo para aquele navio chamado o Galeão do Manila, ou as Filipinas. Eles traiam muita mercancia, muita mercadoria das Filipinas, coisas como seda, espécies e coisas assim. E eles somente faziam um stop aqui, uma parada, para reabastecer de água fresca, frutas e ter cuidado dos doentes, de todos os marinheiros doentes que eles têm. Olha as caveirinhas, vem ver. Olha. Oi, gente, eu tô agora passeando aqui nas ruazinhas de San José, tô dando uma xeretada, tem cada coisa fofa, muita coisa legal, de artesanato mesmo deles, um monte de vasos de barro, coisas pintadas, aquelas
bonequinhas. Sabe como é mulher, né? Hoje a gente vai fazer um passeio de veleiro. E eu tô com uma outra companhia aqui chamada Wild Canyon. E ela faz todos os tipos de passeio e nós vamos provar hoje o passeio com um barco enorme, um veleiro lindo. E nós vamos fazer com outras pessoas, acho que nós somos quatro. Vocês vão adorar, o dia tá maravilhoso, não tem uma nuvem no céu como não teve nenhum dia desse. E eles vão buscar a gente com esses caminhõezinhos, nota 10. Bora! Dentro, vocês já viram isso, e agora eu tô filmando o One and Only, que é esse hotel maravilhoso, o One and Only Palmilha, do lado de fora. E descobri aqui um bar com uma vista fantástica dessa baía e um pôr do sol maravilhoso. Esse é o Sunset Point do Mona Lisa. Mona Lisa é um restaurante daqui que tem uma vista e tem um pôr do sol maravilhoso, e a gente tem um bar que a gente chama de Sunset Point, onde a gente vai ver um dos melhores pôres do sol de Los Cabos. Uma experiência muito legal. Eles acabaram de fazer uns sons assim com uma concha e dar umas gongadas com, parece um gongo chinês, quando o último raio de sol se esconde atrás de um morro aqui. É até emocionante, na verdade. E aí a gente agradece a Deus de estar podendo viver todas essas experiências e ter esses momentos tão especiais. Isso é natureza pura, né? Na verdade, a gente não controla. Muito, muito legal. Um destino que eu curti muito fazer e eu espero voltar.